E aí, de novo, pessoal. Vinheta massa, né? Foi o Romero Brito que fez. Queria até desejar ele, dar ele um obrigado por ele ter feito essa intro aí pra nós. Muito obrigado, Romero Brito. Então aqui eu já tô na Wink, na página aqui do Dragão, do Grande Dragon, que em português o nome dele fica Dragão Ganancioso. Significa que ele é muito gananciante, não é assim? No nível 100 ele vai ter um poder de 3.311, uma vida de 28.651, uma velocidade de 3.454 e uma resistência de 140. Ele é um monstro de lendário mais fogo, fraqueza dele é ataques de água. E a descrição dele tá falando que ele é uma criatura malévola que tem mais riquezas do que aquilo que pode desfrutar. Mas tire algo dele e ele irá destruí-lo. Ele é irracional, mas incrivelmente inteligente e poderoso. Uma combinação letal. Ele vem aqui nessa ilha aqui que eu não sei dar o nome dela, porque eu acho que eu nem tava jogando ainda. Você pode conseguir ele no nível 7, né? Quando você tá no nível 7, você já pode conseguir ele. É o nível mínimo. O preço dele na loja é 2.300 joias. Muito caro. Eu não compro nada. XP, você vai ganhar 35 mil de XP quando você ganhar ele. E para vendê-lo é só 10 mil de ouro. Ou seja, para comprar é 2.300. E para vender é 10 mil. Só que ele vai vir em combos aí futuros. Por 225 ou 250 joias, é melhor esperar. Vamos aos ataques. O Dragon Joust, que causa um dano de 25%, um dano físico de 25% ao inimigo, sem recarga. Calcinação, que vai estar causando um dano de 30%, dano de fogo, sem recarga. O especial dele vai causar 65% de dano de fogo a todos os inimigos e vai dar mais 20% de vida a ele mesmo. E aqui os ataques mais futuros dele: respiração de fogo, que vai causar um dano de 35% de fogo sem recarga; escaramuça ardente, que vai ter um dano de 40%, um dano de fogo com uma rodada de recarga e vai ter 50% de chance de queimar o alvo; a regra de ouro, que vai causar 20% de dano especial grupal. E aqui os ataques mais futuros ainda: o reino de fogo, que é um ótimo ataque, que vai causar um dano de 50% ao inimigo, um dano de fogo, uma rodada de recarga e 100% de chance de atordoar o alvo; Luxúria do Ouro, que vai causar um dano de 60% ao inimigo. É um dano especial, 3 rodadas de recarga e vai roubar metade do dano que ele der. Ou seja, se ele der um dano de 20 mil no inimigo, ele vai ganhar 10 mil de vida, o que é muito bom estar aqui. Ouro Fundido, que vai causar um dano de 35% grupal, um dano de fogo. E vai ter 100% de chance de queimar todos os alvos, 4 rodadas de recarga. E aqui os últimos ataques dele: o Drake de Fogo, vai causar um dano de 60%, um dano de fogo, 3 rodadas de recarga e ainda vai queimar o alvo, 100% de chance de queimar. O Magnífico é um dos melhores ataques, se não for o melhor ataque dele. Isso que faz ele ser tão bom assim, superando os demais de fogo. Que vai aumentar o dano dele e ele ainda vai ganhar uma rodada extra. Ele vai ganhar mais 50% de dano e vai ganhar uma rodada extra. 3 rodadas de recarga. Só nele que funciona esse ataque. E o último ataque, seu peso em ouro. Que vai causar um dano de 35% grupal. Um dano especial. E vai aplicar. Vai aplicar fuga de resistência, que é o conhecido vazamento de mana, não lembro como é que é. Que o inimigo vai perder 15% de energia a cada rodada. Lembrando que esse efeito vale em 3 rodadas. E aqui temos o ganancioso dragão, que é o dragão, o Red Dragon, ele ovo.
Ele tá com tipo uma coroazinha, ele é vermelho escuro. Ele bebê é bem feio, que treu rio. O olho dele vai estar brilhando, o olho todo branco. A coroa dele vai virando uns chifres, ele ainda não tem asa. Ele juvenil já cria as asas e já começa a voar, lógico, e o rabo dele cresce muito. E ele não tem quase nenhuma diferença para ele adulto, só a cabeça dele fica maior e os chifres também. Aqui algumas perguntas das pessoas que já viram isso. Ele é energizado, o que vai fazer ele ter 20% de energia extra, ou seja, ele não vai ter 140 de resistência, ele vai ter mais. Posto assim que ele pode ir até o nível 130 com Monster Lab, só que é quase impossível, né? Então o máximo dele é nível 100, normal. Ele vai dar 305 de ouro por é minuto? Eu não lembro se é minuto, acho que é minuto. A incubação dele dura 2 dias e 2 horas e não tem jeito nenhum de fazer ele por um cruzamento. Então esse foi o Grad, eu gosto muito dele, eu não tenho ele ainda, mas tô pensando em comprá-lo, mas eu acho que tem outro de fogo que eu não vou falar o nome pra não fazer ele ficar à vantagem, que eu acho melhor que o Grad. Então eu não vou falar, pessoal, quem é esse, mas decidam aí. Eu adoro o Grad, ele compensa muito comprar, principalmente em dias de fogo, ele vai ajudar muito. Então esse foi o Grad, espero que tenham entendido aí o que ele é, os ataques, etc. Então é isso, pessoal.